Está na hora de mais uma videoaula de língua portuguesa. Já arrumou os seus materiais e o seu cantinho de estudo? Sim? Então, vamos nessa! E não se esqueça de colocar a data em todas as atividades e de encaminhar para o seu professor ou a sua professora. Combinado? Oi, galera! Tudo bom? Vamos para a aula de hoje? Na aula de hoje, vamos conhecer mais um poema, dessa vez da autora Marina Colasanti. Abra seu livro na página 92 e embarque comigo em mais uma viagem ao mundo da leitura. Faltou show! O trovão solta sua voz com as notas mais retumbantes. O céu até estremece, é eco para toda parte. Mas sem raio ou ventania, o show resulta precário. Faltou iluminação, não houve coreografia. E o trovão, envergonhado, mansamente silencia. Esse poema faz parte do livro Tudo tem princípio e fim, de Marina Colasanti. Agora vamos conhecer um pouco sobre a autora deste poema, que está na página 93. Muito prazer, Marina Colasanti. Marina Colasanti é filha de pais italianos, mas nasceu na Eritreia, na África, em 1937. Ela também morou na Líbia, outro país africano, até que cruzou o mar e foi viver na Itália. A pequena Marina conheceu a guerra bem de perto, tanto na África quanto na Europa. Mas ela era uma criança travessa e cheia de imaginação. Com o irmão, lia muitas histórias e inventava diversas aventuras. Eles tinham dois amigos imaginários e nunca se sentiam sozinhos, mesmo com as constantes mudanças. Quando tinha 11 anos, Marina se mudou para o Rio de Janeiro com a família. Lá se tornou adulta e se descobriu artista. Ela foi pintora, apresentou programas de televisão, foi publicitária, tradutora e hoje é reconhecida como uma das maiores escritoras brasileiras. Com o livro de onde foi retirado o poema que você leu, Marina publicou 60 obras para todas as idades, que incluem poemas, contos, crônicas e até contos de fadas. Nesse livro tem vários poemas delicados e inusitados, que fazem a gente ver as pequenezas da vida de um jeito diferente. Tem poema até sobre um pé de sapato que desapareceu mesmo sem saber andar. Será que outro pé de planta ou de gente o levou para passear? Já na página 94, você irá encontrar um outro box com informações sobre os raios e trovões. Lá é apresentado uma outra visão sobre esses fenômenos da natureza. Vamos ler também? Vale a pena saber também. Os trovões e os raios sempre existiram em nosso planeta e muito antigamente eram associados a ações de deuses da mitologia. Depois vieram as explicações científicas. Primeiro, entendendo que os trovões e os raios eram provocados pelo choque de nuvens, e atualmente compreendendo que são o resultado de descargas elétricas na atmosfera. Esse fenômeno incrível mostra toda a força da natureza, que a ciência explica
e a poesia expressa por meio de palavras. Além disso, nós temos uma série de perguntas para responder sobre o poema Faltou Show. Essas questões você irá desenvolver com o seu professor ou a sua professora, ok? Hoje nossa videoaula já terminou, mas eu volto em breve. Um beijinho e tchau, tchau!